Bem-vindos ao Nintendo Dick com Chickakes. Sou seu campi. Sou seu apresentador antigo e até um campeão da Copa Pistão Chickakes. Agora passando para a Natália, certeza. Obrigado, Chick. Bom, como todos sabem, o início da temporada está na Copa Pistão, está indo por aí, vai ser no final dessa semana. E hoje, Jackson Storm bateu hoje um novo recorde ao fazer a volta mais rápida a alguns metros de estrada. Uau! Então, você acha que Jackson Storm vai começar com mais uma vitória? É bem provável, Chick. Baseado em seu mais recente passo, Jackson Storm tem 95,2% de chance. É legal. E pra quem perdeu essa parte? Parece que o Relâmpago McQueen achou o maior jeito de passar vergonha numa corrida de demolição. Pro bem dele é melhor que não, Chick. Baseado em seus mais recentes fatos, o Relâmpago McQueen tem apenas... A chance de vencer tem apenas 1,2%. Os números nunca erram. Eu sabia que a carreira dele estava na lama. Menino, será? Entre seu lugar, Panther. Então, meu lixão, faça o meu refrão. Alguém tá interrompendo? Quem tá interrompendo a chamada? Oi, ai, amigão. Marche. Eu tava pensando em hoje. Olhando pra mim. Peraí. Tá me olhando direitinho? Peraí. Tá conseguindo me ver? Direito. Tá me vendo direito? Nunca consegui te ver tão bem, mate. E aí? Como é que estão as coisas por aí? Ah, nada de novo. Só o sargento e o Fillmore tentando cuidar dela de pneus. Mas fala pro Reed não se preocupar. O sargento vai tentar correr atrás de todos os pneus que o Fillmore deu de graça. Tirando o Reed, tá tudo bem. E a Sally? Ah, ela tá lá no Cozy Cone. Tá com saudade. É, pois é, né, colega. Quando você tá na estrada, é assim mesmo. É isso que eu tava pensando, mate. O que eu vou fazer quando eu estiver fora da estrada? Como assim fora da estrada? Bom, eu não correrei pra sempre. Hã? Eu tô chegando num ponto mágico, eu não sei mais o que eu posso fazer. Sabe o que eu faria? O quê? Eu sei lá, não faço ideia. Eu não sou que nem o Doc nessas horas. Eu daria qualquer coisa pra poder conversar com o Doc de novo. É... Ninguém era mais perto que o velho Doc. Bem, tirando quem ensinou ele. Pois é. Peraí, o quê? Todo mundo aprende alguma coisa com alguém. Tipo, meu primo Tommy. Ele me ensinou a plantar e a subir ao mesmo tempo. Eita, cara, bom que só. Smokey, Mate, brilhante. Mate, você é um gênio. Eu tenho que ir pra Thomasville. Ah, que bom. Você me conhece, né, colega? Você sabe que eu sou muito bom em dar conselho. E aí, Cruz? Eu não vou desistir disso, Sr. McQueen. Eu vou voltar. Desisto de ser sua treinadora. Tá legal. Eu aceito a sua demissão. Tchau. Ok. Mas já que você liberou sua agenda, por que não vem com a gente? Tô procurando alguém chamado Smokey. Espero que ele possa me ajudar. Talvez também possa te ajudar. Não. Vamos lá. Olha o que eu consertei. Não. Não, muito obrigado, mas... Eu não quero, não. Eu não vou mudar de ideia. Tá legal. Mas talvez isso mude a sua opinião. Toca aí. Primeiro eu preciso dar uma saltada nessas juntas antigas. Não me faz pagar esse mico. Assumo que eu errei. Eu quis te culpar porque eu quase dancei. Para, eu não queria ter gritado com você. Para, eu tava, eu vou mais para cantar. Para.